Esse é o verão do Japão. Se eu entendo alguma coisa, meu Deus do céu, não entendo nada. Você tem noção que este é o verão do Japão? O que era inverno pra mim, né? Que no Nordeste, pelo menos na Paraíba, o inverno da gente é o que? Um dia, 2 dias de sol e o resto é tudo chuva. Então é isso, meu filho. Aqui estamos no... O verão do Japão é o inverno da Paraíba. Amo. Ai, Cristo. Sei não. Aí a gente vai sair daqui a pouco pra ir comer um sanduíche. Pra sair um pouco de casa, né? Depois desse tempo todinho. E ele tá estendendo a roupa. Eu quero saber como é que vai ficar, porque tá... A criatura tá estendendo a roupa num tempo desse, maravilhoso, mas tudo bem, né? Homem não escuta a gente mesmo, então deixa pra lá. A gente vai comer um sanduíche, dar uma volta. Claro que a gente vai sair com máscara e proteção e tudo mais, né? Mas eu quero ver se eu consigo mostrar pra vocês um pouquinho assim da rotina, né, dos japoneses voltando ao normal. Mesmo eu sabendo que tem essa nova onda de vírus por aqui, mas o pessoal tá voltando à vida normal. Assim, né? O que é considerado normal, né? Mas vamos ver como é que fica. Baby, say hello. Se li insegna proprio i nomi. Okay? English menu. The rest they think you foreigner. Hello, foreigner.
路上で渡したお金は絶対戻ってきません。客引きにはお金を渡さないでください。こちらは新宿警察署です。客引きの処分。新宿区内は条例で客引きは禁止されている。I know one video. But you can't get out of this. So I'm going to go one-on-one. Nothing more, nothing less.
居酒屋魚富のご利用いかがでしょうか。